9 escolas da Prefeitura participaram dos Jogos Escolares Municipais, o GEM. Os jogos ocorreram em diversas regiões da cidade e reuniram cerca de 6 mil alunos. Essa é a segunda edição dos jogos. É uma das maneiras que nós temos de trabalhar o eixo corpo e movimento, que faz parte da proposta curricular. As escolas foram organizadas em 7 regiões e cada região recebeu nomes de brincadeiras. No Céu Rosa de França, por exemplo, ocorreu a competição de futebol na região Roda Cantada. E no Adamastor Centro, teve o atletismo e corda da região Barra Manteiga. Eu tô achando muito legal, expectativa pra gente conseguir ganhar. Gostando, foi legal. O GEM conta com diversas modalidades. Futebol, atletismo, corda e queimada foram algumas. Mas antes de começar a competição, em cada local que ocorreram os jogos, teve a passagem da tocha. Os primeiros colocados ganharam medalha, mas o que importou mesmo foram os momentos de lazer e a integração entre os jovens. Eu espero que minha escola ganhe, mas se perder também faz parte. O importante é se divertir e brincar, ficar com os amigos. Quer saber mais sobre Guarulhos? Acesse o site www.guarulhos.sp.gov.br.